Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, funcionários dessa casa que nos dão o suporte para que essa sessão aconteça, membros da imprensa que fazem a cobertura dessa sessão ordinária, munícipes da nossa querida Bauru, que nos honram com a vossa presença, telespectadores, TV Prevê, TV Câmara, ouvintes da Oliveiros, meu muito boa tarde. Senhor presidente, felizmente, nas últimas sessões, essa tribuna tem cotidianamente verbalizado a palavra planejamento ou falta dele. Desorganização, irresponsabilidade, pouquíssimas manifestações nesses microfones vêm para dizer que alguma coisa está dando certo na atual gestão. Aqui ouvimos os oradores que nos antecederam sobre críticas das áreas recorrentes nas críticas, cito DAE, Endurbe, Saúde, e a generalização desse comportamento, ela se mostra, vereador Moisés, não só porque nós não conseguimos terminar o viaduto inacabado, porque você tem problemas com empreiteira, você tem problemas com o processo licitatório, que é a justificativa da administração. Parece-me que é só Bauru, porque eu fico analisando, o estado de São Paulo faz obras tão grandes e nós não verificamos tais problemas, vereador. As outras cidades andam e vão, e nós não verificamos tantos problemas assim com o processo de licitação, de contratação e execução. E aí fica a pergunta, o que acontece na nossa cidade? Mas não é somente o processo de execução de uma obra, mas também essa inércia caminha na elaboração até mesmo de textos. Não consegue-se, dentro da administração, quem saiba escrever. Porque a lei de zoneamento não vem, o plano municipal de saneamento básico não vem. Aquilo que se pretende fazer no planejamento da macroordenagem também não é colocado. Então, não é somente nas obras, mas também no pensar, no escrever, no planejar teoricamente. Estamos aí no dilema dos corredores comerciais. Cadê o projeto? Cadê o projeto? Não vem para essa casa. Fizemos audiências, o prefeito já veio 2, 3 vezes aqui. Cadê o projeto? Como Vossa Excelência disse, vereador, não tem planejamento. Porque planejar também é ter coragem. Como o senhor bem disse, na gestão do prefeito Tunga Gerami, medidas, exemplo, o Fundo Municipal de Tratamento de Esgoto, que criou-se uma tarifa, e que hoje é ela que vai sustentar a construção da estação. Porque os 118 milhões de reais não vêm para Bauru. E não adianta o prefeito falar que vem. Que ele vai adiantar medição. São esses 110 milhões que estão em caixa
de uma ação de 2005, que vai hoje suportar financeiramente uma obrigação que o município tem com o desenvolvimento sustentável. Porque nós arrecadamos a média de 20 milhões ano, temos 110 milhões em caixa, em 2-3 anos de execução da obra, nós vamos conseguir satisfazer. Essa obra. Outra questão. Que essa administração é perita em executar é a sua forma, aí sim, vereador Sakai, isso eles são craques, em lubridiar a opinião pública através do marketing, através das promessas, através daquilo que somente fica no campo do verbo e não avança no campo da materialização. Essa cidade está ficando complicada. E essa casa, como disse o vereador Paulo Eduardo, tem uma responsabilidade enorme. Porque essa casa é poder distinto. E nós, 17 vereadores, temos responsabilidade com os eleitores, ou seja, os mais de 250 mil eleitores da cidade de Bauru. Temos aí justificativas por parte da administração sobre essa vergonha que é a privatização da coleta e do despejo do lixo domiciliar na cidade de Bauru. E é impressionante que quando assinou o termo de encerramento em 2011, coincidiu, senhor presidente Haddock, com a inauguração do aterro privado. Mas é mera coincidência. E essa inércia de mais de 4 anos é porque novos urubus estavam voando o aterro sanitário e aí, culpa do Comar, que depois a secretária Lazinha, em uma semana, conseguiu, porque era óbvio conseguir, a justificativa é que 4 anos o Comar não me deu resposta. Toma vergonha na cara e fala a verdade para a população. Nós vamos esperar, vereador Rossi, já disse nessa tribuna, para mim, independentemente se é público ou privado, o que me importa é serviço de qualidade ao menor custo à população. Eu só vou esperar o processo licitatório. Se majorar valor, eu vou apresentar o pedido de abertura especial de inquérito, porque é prejuízo ao bolso do contribuinte. Então nós vamos esperar a cotação. E quem vai ganhar essa licitação? E essa Câmara vai ter que se posicionar no seu papel constitucional de fiscais do povo junto à administração. E a coisa está de um jeito que, por falta de uma ação do governo, agora a economia da cidade, um dos setores que mais emprega e gera recurso, totalmente inseguro. Agora mais um condomínio, mais um empreendimento imobiliário, o Alphaville. O que vai virar essa cidade, senhores?
Que segurança jurídica nós temos em empreender nesse município? Só para terminar, senhor presidente. Que geração de emprego nós ofereceremos aos nossos pais de família? Se nós não começarmos a agir com a seriedade que a política pede, nós vamos deixar uma herança maldita para os nossos filhos e num tempo recente. Muito obrigado.